estivemos agora a experimentar o Kinect. Qual, pronto, a indústria hoje em dia tem aproximado-se muito dos jogadores casuais. Uhum. Qual é a intenção da Microsoft ao lançar o Kinect? A intenção da Microsoft é massificar os videojogos para todos, ou seja, isto é uma forma de jogar completamente intuitiva em que qualquer pessoa de qualquer idade poderá jogar estes jogos. Os jogos que nós vamos lançar para Kinect, temos a preocupação de lançar diferentes tipos de jogos para diferentes targas e diferentes idades e acreditamos que vamos conseguir chegar a todo o tipo de jogadores, quer sejam meramente casuais ou infantis e também, porque não, aos hard gamers que se quererão divertir, como é óbvio, com os amigos também, no seu tempo livre. E acha que o futuro passa por plataformas como esta ou vamos ter também os jogos normais desenvolverem-se lado a lado? Eu penso que lado a lado será sempre o equilíbrio. Eu acho que será sempre, o equilíbrio será sempre haver os dois tipos de jogabilidade, até porque temos jogos que, como vocês conhecem, o caso do Halo Reach, que vive essencialmente do tipo de jogabilidade com comando, os shooters são isso mesmo. Aquilo que acreditamos é que sim, vamos dar um passo seguinte na indústria dos videojogos ao podermos dar a possibilidade de jogarmos sem comandos e aí massificar completamente o tipo de jogo. E essa ideia de sem comandos, pronto, há gente que, as pessoas quando não experimentam, ainda não experimentaram, faz um pouco de confusão. É sim, eu acho que é muito intuitivo. As primeiras vezes, para quem está muito habituado a jogar com um comando, podem estranhar ligeiramente, mas rapidamente, e acho que vocês experienciaram isso aqui hoje, é que ao fim da segunda, terceira vez de jogar, facilmente se adaptam a esta forma de jogo. Se calhar recomenda sempre passarem por um stand de demonstração ou numa loja, o melhor é perderem uns minutos ou eu acho que sim, nós a pensar nisso vamos ter um roadshow por várias lojas do país, que ainda não podemos divulgar, mas já estamos a planear um roadshow por isso mesmo, porque acreditamos que o segredo do sucesso do Kinect é a experimentação, porque só mesmo experimentando é que podemos ver a potencialidade deste produto. A partir de quando é que podemos encontrar o Kinect nas lojas? O Kinect vai sair em toda a Europa no dia 10 de novembro. A nossa intenção é trazer um bocadinho antes para as lojas para poderem experimentar e no dia 10 de novembro poderem já adquirir o Kinect e divertirem-se em família e, quem sabe, ser uma excelente prenda de Natal. O preço base? O preço base será 150€ do sensor em si. Depois vamos lançar vários packs do sensor com a consola, com a nova consola, para quem não tem ainda. E com a consola de 4GB será 299€, podem poupar cerca de 50€. E com a 250GB, 359€, poupam também 50€. Em relação aos títulos disponíveis no lançamento, o que é que poderemos contar? Bem, nós teremos, foi anunciado em todo o mundo, o lançamento de mais de 13 títulos, contando com first party e third party. Aquilo que eu vos posso garantir é obviamente os first party, que serão lançados e distribuídos por nós aqui em Portugal pela Microsoft. Vamos ter 5 títulos first party lançados com o Kinect: o Kinectimals, o Kinect Adventures, que vem já com o Kinect em si, portanto é a oferta, o Kinect Sports, o Joyride e o Dance Central. Portanto, vamos ter aqui 5 jogos completamente diferentes para todo tipo de targets. Em relação à linguagem do Kinect, reconhecimento de voz e dos títulos, como é que está esse ponto? Bem, já foi anunciado que no seu lançamento o Kinect terá reconhecimento de voz apenas para inglês. O processo de adaptação do reconhecimento de voz é super demorado e a programação dessa característica é muito demorada. Aquilo que depois a Microsoft já anunciou é que irão haver diferentes fases em que irão haver diferentes linguagens a serem depois disponíveis. Nós acreditamos que estará disponível o português de Portugal numa terceira fase e é para isso que também estamos a trabalhar. Em relação ao software em português, para já ainda não temos anunciado qualquer indicação que vamos ter já software em português. Aquilo que temos é sim um grande avanço, que é vamos ter todos os manuais localizados em português com as indicações de formas de jogo em português. Já será uma grande ajuda para os utilizadores em Portugal. Então, obrigado. Obrigada, eu também. Obrigada por terem estado cá.